Paulita, João Paulo Romano Queiroz. Theo vai fazer o primeiro gol do Tubarãozinho. Chutou de longe, fraco, mas o goleirão aceitou. 1-0 Londrina. De novo, na individualidade, saiu da marcação, ajeitou com a perna direita e bateu de longe, no cantinho. Londrina 1, Cambé 0. O Zaramella cobra o escanteio na cabeça do Davi, que precisou se abaixar para fazer o segundo gol. Davi, Londrina, 2-0 na Vila Santa Terezinha. O terceiro gol, Cainan, obriga o goleiro a fazer a defesa na volta, na insistência, Theo, marcando o seu segundo gol, o terceiro do Londrina. Aí de novo, a batida do Cainan, goleiro da rebote. Na volta, o gol do camisa 9 do Londrina, 3-0. Artilheiro Theo. Cruzamento para a área. E o Theo ia fazendo o seu terceiro gol, mas o Elcio atrapalhou, estava impedido. Cruzamento para a área. Goleirão solta. O Cauã não perdoa. Aumenta para o Londrina. 4-0. De novo, ó. Cruzamento, vacilo do goleirão. E o Cauã tocando para o fundo da rede. Aí o Eduardo arrisca do meio da rua e o goleirão aceita. Goleada na Vila Santa Terezinha, Londrina 5-0. De novo, gol de Eduardo. Aí o Eduardo levanta para a área. E a chegada do Theo, marcando seu terceiro gol e o sexto gol do Londrina. De novo, olha lá, o toque de cabeça do Theo no cantinho, o goleiro foi no golpe de vista e aceitou. Final na Vila Santa Terezinha, Londrina 6, Cambé 0, Sub-17.